Enedina, mulher de Cajazeira, vai morrer com um tiro na cabeça quando foge atrás de Sila. Eu estava deitado, mas um cabra meu com o nome de Margulhão, eles deram uma rajada de metralhadora em cima da coberta, que tornou a coberta no meio. Neste momento, Margulhão foi e falou para mim: eu já estou baleado. Ao lado de Balão está Mergulhão. Vai morrer sem sair deste lugar. E quando cheguei assim na frente, já estava um soldado da volante batendo na cabeça de Margulhão. Comecei a morrer o bandido da peste. Aí eu fui chegando. Ele me meteu o fuzil na perna esquerda e encostou a boca do fuzil. Eu também encostei a boca do mosquetão nele. Aí fizemos uma cruz. Ele caiu para lá e eu caí para cá. E Margulhão caiu assim de frente, estava encostado até um pé de tatinga de porco. Aí eu vi que ele não tinha me quebrado a perna, eu me levantei e corri atrás de Sila, Zé Sereno e a finada Nedina. Na frente eles passaram uma bala na cabeça da Nedina, que eu vi o estutano dela voou e pegou na sala da Sila de Zé Sereno.